Opa, e aí, Gols? Eu trago aqui para vocês uma nova série pro canal. Eu espero do fundo do coração que vocês gostam, porque é uma mistura de Who's Dead com Mother. É basicamente Kaneki e Touka estão sozinhos na casa do Titio Oshimura. E de repente, algo acontece quando eles estavam contando uma historinha de terror. Será que um bandido invadiu a casa? E eles conseguiram prender o bandido? Cara, confere essa série que tá muito legal, mano. Eu espero do fundo do coração que vocês gostam disso. Se vocês gostarem, deixa o like, porque tá show de bola. Eu me diverti muito gravando isso aqui. Eu espero que vocês também deem risada. Touka, agora é a minha vez de contar uma história de terror. Ah, mas eu conto, não é muito assustadora. Eu vou ficar com medo. Não, Não não, vou isso aqui. dormir de noite. Não, nós dorme junto, nós dorme junto. Mas eu vou Tá contar bom, então. agora uma história bem aterrorizante. Tá Tá preparado? bom, você, minha bonequinha aqui, que eu tô com medo. Vou até pegar aqui o meu violão pra dar mais Desde quando que medo. toca violão, Kaneki? Ah, desde de agora. Para, vou contar, para. Ó, Tá. vou contar uma história. Era uma vez em um povoado muito distante, onde Eu tô dizia que arrepiada. em uma floresta. Calma, é só uma historinha, boba. Que em uma Mas tá floresta. escuro, tá parecendo que vai chover. Ah, por isso que tô contando a história de terror, né? Porque tá noite, de dia não tem Tá, graça, né, continua besta? Vou continuar aqui, não me então. interrompa. Dum, dum, Tá. dum, dum. Em um vilarejo muito distante, aonde tinha uma grande floresta. Oh, vivia um monstro de 3 metros de altura que não tinha rosto. Ele era conhecido como Slenderman. E ele raptava todo mundo que tentava entrar na floresta. E levava para um lugar secreto, aonde devorava aquelas criancinhas. E dizem porque quando esse Slenderman aparece, um vidro quebra. Opa, você ouviu isso, Toca? Você ouviu isso? Eu ouvi barulho de vidro quebrando. Tá, calma, calma. Acho que é coisa na nossa cabeça. Deixa eu terminar de contar a história. E aí diziam que fazia um barulho na porta. E quando a gente olhava pra trás, tinha um homem preto nos olhando. Meu Deus, que barulho foi esse? Eu juro que eu vi algum barulho. Cara, que. Toca! Toca! Corre! Corre, toca! Tem uma pessoa aqui dentro! Corre, corre, corre! Vem pra cá, vem pra cá! Nossa! Corre! Entra! Aí eu fechei você! Vem! Vem! Vem cá! Ele nunca vai Criança, achar pra nós quê? aqui! Ai, eu não consigo subir! Eu não consigo subir! Vai! Subi, Vai você subi, subi, subi. primeiro! Vem, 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 vem. Entra aqui! Entra aqui dentro desse buraco! Rápido, rápido! Não, vai, Fecha! fecha, fecha, fecha. Fechei! Calma! Fica quietinho, fica quietinho, fica quietinho! Meu Deus, tem crianças aqui. Ele tá aqui Como que em cima! isso pode ter ocorrido? Finalmente eu entro nessa casa, onde dizem que os donos são muito ricos, para roubar itens colecionáveis. E tem crianças. Mas isso é muito bom. Com crianças eu posso orquestrar um resgate. Eu posso oferecer 200 mil por cada. É, 200 mil. É, eu vou então pegar uma sacola, eu vou encher uma sacola e depois eu pego elas. É, eu vou trancar tudo. A bateria do meu celular acabou. E agora o que nós faz? Eu sei, você trouxe a boneca. Eu tenho essa arma de mentira aqui. Será que eu engano ele? Acho que não, é de madeira. Madeira, né? Calma, eu vou subir aqui. Ele Vou ver vai se ele botar a tá gente ali. numa sacola. Não vai, não vai. Calma, né? Vai dar um jeito. Pera aí, vem cá. Deixa eu ver Tá, se ele tá vai, aqui. vai, vai. Tá limpo, tá limpo. Calma. Ele, tô vendo ele ali, eu tô vendo ele. Vem aqui. Muito cuidado, muito cuidado. Ele tá Eu ali. não Vem pra aqui. acredito. Um quadro de 200 mil. Ele tá ali. Vem, pula aqui, pula aqui. Volta aqui. Vem. Vai, cuidado, fica aqui atrás. Aqui, ó. Vem aqui. Fica aqui. Será que ele vai passar aqui? Será que ele vai vir no nosso quarto? Mentira! Eles compraram Ai, a ele tá rosa comigo. usada no Shhh, filme, naquele filme da princesa. Um barco. Isso daqui dá pra vender por muito dinheiro. Outro quadro. Meu Deus, ele saiu, ele saiu, ele saiu. Vem. Rápido, Vai, vai, Touka. vai, vai, vai.
Vem embaixo da escada, acho que aqui é seguro. Tô aqui. Tomara que ele não venha nessa banheira, senão ele está muito ferrado. Sim. Ah, mas eu acho... Uma jacuzzi. Não inspira, Duca, não inspira. Eu pego as crianças, coloco no saco, dou alguma coisa pra elas dormirem e depois eu tô pra tomar um banho, é. Não, tu não pode chegar. Um livro raro. Eu não acredito. Já que ele passou. Finalmente. Calma. Três livros muito raros. Eu vou vender por... Eu vou ficar rico, eu não acredito. Será que ele tá aqui ainda? Vamos ver. Tá certo. Corre! Crianças! Corre! Fecha a porta! Ah! Corre, Duca! Crianças! Entra! Vai! Fecha a porta! Fecha na cara desse bobão! Corre! Corre! Fecha aqui de novo! Fecha aí! Onde ela vai? Entra aqui! Vai! Crianças, eu trouxe... O tio trouxe sorvete pra vocês! O tio trouxe sorvete! Corre! Sorvete! Ai, volta! Corre! O tio trouxe sorvete. Não é tio não, você não é meu tio! Você tá roubando minha casa! Vem! Fecha! Vem! Vamos ficar dando volta aqui, ele é bobo. Fica aqui. Fica aqui em cima. Se ele pula, se ele vem aqui, nós pula aqui embaixo. Vamos ver o que tem aqui dentro. Não acredito. Fica quietinho aí, Toca, não sai daí. Engolbi! Tá bom. Eu tô deitado aqui no chão, você não vai me ver. Vou dar um tiro na bunda dele. Essa família é muito mais rica do que eu pensei. Vou dar outro tiro na bunda dele. Ai, dá no pé. Fica aí, Duca. Não sai daí. Vem aqui. Corre, Tiririca. Vem aqui. Eu vou entrar dentro desse buraco de novo. Ele não vai me achar aqui, não. Calma. Crianças. Meu Deus, essas crianças são... Essa família é muito mais rica do que eu pensei. Eu vou oferecer... 500 mil pelo garoto e 700 mil pela menina. Cadê a menina? Garotinha! Vou sair daqui. Garotinha, você não quer um ursinho, garotinha? Vem aqui, vamos ver se nós achamos ele. Vem aqui por cima. Ele tá ali, corre! Cadê você, Doca? Ele tá... Corre, vem cá. Entra aqui. Vem cá de novo aqui. Ele não vai achar nós aqui. Fica aqui. Fica quietinho, ele vai passar por aqui. Eu vou dar um jeito de distrair ele. Eu vou dar um tiro com essa minha arma de puletinho aqui. E ele vai achar que é outro lugar. Quer ver? Vou dar um tiro lá em cima, lá. Outro livro! Um livro de... Meu Deus! Vou dar outro tiro pra ele sair daqui. Eu não acredito. Ele é surdo! Tá bom. Vou dar um tiro ali, olha. Tem que ser muito mais calmo. Eu tenho... Tá, eu vou deixar minha arma carregada, caso ele chame a polícia. Ele tem uma arma. Eu vou ficar bem calmo. Eu vou usar minha faca pra causar medo nele. Meu facão. Eu vou ficar com muito medo. Pegou. Criancinhas, é o seguinte. O tio tá armado. Saiam. Fiquem em silêncio que vocês estão cercados. A porta está toda fechada. Eu vou pegar, então... Já sei. Eu vou pegar um pedaço dessa estante aqui e vou colocar lá no vidro pra que eles não passem. Isso. Aí eles não vão fugir. Vem rápido, Tuca. Vem pra cá. Eu vou ficar embaixo da escada. Aí quando ele aparecer na piscina, nós empurra ele e sai correndo. Tá. Vamos esperar. Será que ele vem? Já sabe, né? Se ele aparecer aqui na piscina, nós empurra ele. Vai dar tudo certo. Tá bom. Já sei um jeito, já tem um plano pra nós capturar esse bandido. Ele tá aqui na piscina, vai. Empurra ele, Duca! Corre! Vai, sobe. Vem pra cá de novo. Crianças! Vem, crianças, eu sou bonzinho. Você não é bonzinho nada, você é feio! Vai. Vem cá, entra aqui. Entra aqui no buraco. Rápido. Isso aqui é nosso esconderijo secreto. Cadê? Vem! Fecha! Aí. Deixa ele passar, porque eu tive um plano que não vai enganar ele. Quer ver como eu vou enganar ele? Como? Você vai ver. Lá na cozinha tem... O que eu faço? Lá na cozinha tem uma coisinha. Ele é tonto. Lá na cozinha, eu fiz um negócio que se ele apertar a alavanca, ele vai cair naquele cofre escondido do papai. Só que tem um problema. Do papai não, né? Do Shimura.
Mas tem um problema. Lá não tem mais nada. Então dá pra nós prender ele lá. Ele não vai conseguir sair mais de lá. Porque o Shumura tava fazendo manutenção lá e pra guardar o dinheiro lá do café, né? E ele tirou todo o dinheiro de lá pra fazer manutenção. Então dá pra nós deixar ele preso lá dentro. Né? Sim. Acho que é uma boa ideia, né? Eu tinha uma ideia. Vamos ver. Senhor bandido? Você tá ouvindo? Crianças! Vem comigo. Calma. Muita calma. O tio não vai machucar vocês, não. Vocês não querem um pouco de sorvete? Senhor bandido, se você não fazer nada com nós, eu conto aonde tem o cofre do papai. Que é do Oshimori, que é do cara que adotou nós. Eu conto? Cofre? Onde tem todos os dinheiros. Muito. É porque nós somos donos de... Por isso que nós tá com medo. Nós vai contar pra você. Por isso que a gente vai te dizer. Mas só se você prometer que vai pegar o dinheiro e vai embora. Depende, quanto tem lá? Muitos, porque o nosso tio Oshimura, ele é dono de monte de bar de café. Lá deve ter milhões de diamantes. Mais que o resgate de vocês dois, vale a pena. Então, negócio feito. Ó, aqui na cozinha tem uma alavanca secreta, que é aquela dali, ó. É uma alavanca. Se você encostar nela, ficar bem encostadinho e apertar, você vai abrir o cofre. Isso mesmo. Garotinha, você tá falando sério? É sério? Sim. Nós só quer... Se você não... Você fala, é verdade mesmo? É verdade, eu juro pela vida da minha boneca. Se não for, eu vou pegar essa boneca. Não é pra ficar rindo. Não, é verdade, senhor bandido. É muita verdade. Se você ficar aqui, ó, e apertar, quer ver, ó, como isso é verdade? Ó, vou abrir e vou fechar. Viu? Viu como é uma passagem secreta? É de garantia. Viu? Agora você fica aí, aperta que você vai ir lá no cofre. O cofre? Milhões, eu sou milionário. Aí. O que é isso? Nós pegou ele, Tuca! Tá vamos chamar a polícia, agora! Vamos! Crianças, esperem! Seu bobão, você ficou preso, caiu! Tururu, tururu! Ele tá doido! A boneca tá viva ainda! Vamos chamar a polícia! Vou chamar a polícia aqui, ele vai ir preso agora! Isso! Crianças!